Eu matei o noivo da minha irmã no altar, mas ninguém acreditou porque eu era a maluca da família. A traição dela não foi só me excluir do casamento, foi roubar a vida que eu construí com as unhas e dentes, e eu jurei que ela pagaria com o coração. E se eu disser que o fantasma do meu pai, que ela enterrou em segredo, voltou para assombrar-nos a ambas, e só eu sei como invocá-lo de novo? O sol de Lisboa batia impiedoso no meu rosto enquanto eu corria pelas ruas empedradas do Chiado, o vestido de madrinha rasgado nas bainhas, manchado de vinho tinto que alguém havia derramado acidentalmente sobre mim. Eu ouvia os risos abafados atrás de mim, e quando como facadas, mas não me virei. Não podia. Meu coração martelava no peito como o sino da Sé de Lisboa em dia de procissão, e cada passo era uma negação furiosa da humilhação que acabara de engolir. Como se eu fosse invisível. Como se minha existência fosse um erro que eles podiam apagar com um convite falsamente educado e uma porta trancada na cara. Era o dia do casamento da minha irmã, Inês. A Inês perfeita, com seus cabelos loiros tingidos que imitavam as ondas do Tejo, seus olhos azuis que copiavam o céu de Cascais nos verões da nossa infância. Eu, Sofia, a mais velha por 3 anos, sempre fui a sombra dela, a que limpava as sujeiras, a que pagava as contas quando o pai adoeceu, a que sacrificou a faculdade em Coimbra para ficar em Lisboa e sustentar a família. E agora? Excluída. O convite chegou por correio, com uma nota manuscrita: Sofia, querida, é melhor assim. Evita cenas. Beijos, Inês. Evita cenas. Como se eu fosse a vilã de uma novela da TVI, a louca que grita em público e destrói bolos de 5 andares. Eu parei na Praça Luís de Camões, ofegante, e olhei para o céu. As estátuas de bronze pareciam-me julgar, seus rostos eternos congelados em poses heroicas que eu nunca alcançaria. Meu telefone vibrou no bolso, uma mensagem da minha mãe: onde estás? A cerimônia começou sem ti, mas não te preocupes, ninguém notou. Ninguém notou. Aquelas palavras me acertaram como um murro no estômago. Eu, que havia costurado o véu de noiva dela com minhas próprias mãos, que havia negociado com o florista para que as rosas fossem vermelhas como o vinho do Douro, que o pai tanto amava. O pai. Ele teria-me defendido. Mas o pai estava morto há 2 anos, e Inês havia insistido no enterro discreto, sem cerimônia, para não atrair olhares. Como se a dor fosse algo para se esconder, como uma mancha de vinho em um vestido branco. Sentei-me no banco de ferro forjado, sentindo o metal quente queimar minhas coxas através do tecido fino. Lágrimas quentes escorriam pelo meu rosto, misturando-se ao suor salgado da humilhação. Por que ela fez isso? A resposta veio como um sussurro cruel na minha mente, porque eu sabia demais. Sobre o noivo dela, o Ricardo, que eu havia flagrado em um motel barato nos subúrbios de Oeiras, com uma secretária da empresa onde eu trabalhava como contadora. Ele me prometera silêncio em troca de uma promoção que eu neguei. Mas Inês. Ela sabia. E escolheu ignorar, porque o amor, ou o que ela chamava de amor, era cego, e o dinheiro do Ricardo era real. Levantei-me devagar, limpando o rosto com as costas da mão. Não choraria mais. Não por eles. Lisboa se estendia à minha frente, com suas colinas traiçoeiras e seus segredos enterrados nas calçadas de azulejos. Eu precisava de ar. De distância. De um lugar onde o sol não doesse tanto. Meu passaporte estava na bolsa, esquecido no táxi que peguei para a igreja. Mas eu sabia onde pegá-lo. E então, sem pensar 2 vezes, chamei outro táxi para o aeroporto de Portela. Destino, Atenas. Porquê? Porque o pai sempre falava da Grécia como o berço da vingança, onde as deusas não perdoavam e os heróis caíam por orgulho. E eu, Sofia, seria a deusa dessa história. No avião, enquanto o Tejo encolhia lá embaixo como uma serpente prateada, eu comecei a planejar. Não era raiva cega, era algo mais profundo, uma frieza que se instalava no meu peito como um nevoeiro de Sintra nas manhãs de inverno. Inês me roubara a família, o respeito, a identidade. Mas eu a faria pagar devagar, com o veneno da dúvida, da culpa, do vazio que só uma irmã pode infligir. O avião decolou, e com ele, a Sofia de antes. A que emergiria em Atenas seria outra, calculista, implacável, com o coração afiado como uma lâmina de obsidiana. Aterrissar em Atenas foi como nascer de novo. O ar era seco, carregado de oliveiras e história antiga, um contraste brutal com a umidade pegajosa de Lisboa.
Peguei um trem para o centro, o meu coração ainda acelerado, mas agora com um propósito. Hospedei-me em um pequeno hotel em placa, com vista para a Acrópole iluminada ao entardecer. O Parthenon se erguia como um esqueleto de mármore, lembrando-me que impérios caem, mas as ruínas contam histórias eternas. Eu me olhei no espelho rachado do quarto, olhos inchados, mas faiscantes. Tu consegues? Sussurrei para mim mesma, em português, porque a língua da mãe é a última âncora. Naquela noite, não dormi. Escrevi cartas que nunca enviaria, para Inês, para a mãe, para Ricardo. Palavras afiadas como facas. Tu achas que o amor te salva? Eu sei o que ele esconde. Mas no fundo, era para mim mesma. Eu precisava entender o ódio que fervia nas minhas veias. O pai me ensinara isso, Sofia, a raiva é como o fado, canta-a, ou ela te devora. Ele tocava viola nas noites de Alfama, e eu dançava, pequena, sentindo o ritmo da dor portuguesa. Agora, sozinha em Atenas, eu cantava em silêncio uma melodia de revanche. Dias se passaram em um borrão de caminhadas pelas ruas labirínticas de Monastiraki, comprando azeitonas e iogurte nos mercados, fingindo ser uma turista comum. Mas à noite, conectava-me à internet do hotel e espiava as redes sociais. O casamento de Inês era um espetáculo, fotos dela radiante no braço de Ricardo, a mãe chorando de felicidade, a igreja de São Roque enfeitada com flores que eu escolhera. Comentários como casal perfeito, e inveja boa. Eu ri, um riso seco quicou no quarto vazio. Perfeito. Eu postaria minha primeira semente de dúvida, uma conta anônima, Verdade de Lisboa, compartilhando uma foto borrada de um motel em Oeiras. Legenda, amor verdadeiro ou segredos sujos. Casamento perfeito. Nada que os incriminasse diretamente, mas o suficiente para plantar o verme. A Grécia me curava aos poucos. Acordei uma manhã com o sol filtrando pelas persianas, e decidi subir à Acrópole. O caminho era íngreme, como as colinas de Lisboa, mas aqui o ar cheirava a tomilho e sal do Egeu. No topo, de pé entre as colunas de mármore, senti o vento carregar embora o peso do passado. Uma velha vendedora de souvenirs me abordou, Calimera, portuguesa. Vejo nos teus olhos, dor antiga, como as nossas deusas. Sorri, comprando um colar de contas pretas. É vingança que buscas? Perguntou ela, com um sorriso enigmático. Como se soubesse. Talvez, respondi. E naquele momento, soube que sim. A vingança não seria um ato impulsivo, seria uma sinfonia, com atos, crescendos e um final que ecoaria por gerações. De volta ao hotel, liguei para a mãe. Sua voz tremia. Sofia, onde estás? Inês está preocupada. Preocupada. Ri baixinho. Diga a ela que estou bem. Diga que o pai me mandou um sonho, ele sabe de tudo. Desliguei antes que ela respondesse. A semente estava plantada. Agora, era hora de regá-la. Pesquisei advogados em Lisboa especializados em heranças. O pai deixara uma casa em Cascais, que Inês havia gerido sozinha. Mas eu era a herdeira principal. Um e-mail para um escritório discreto, suspeito de fraude na partilha. Preciso de provas. O jogo começava. Semanas viraram meses. Atenas se tornou meu refúgio, mas Lisboa pulsava no meu sangue. Eu trabalhava remotamente como freelancer de contabilidade, acumulando euros para o que viria. Encontrei amigos improváveis, um exilado grego que contava histórias de traições antigas, uma artista portuguesa em férias que se tornou confidente. A família é como o vinho, azeda com o tempo, disse ela uma noite, bebendo reticina em uma taverna escondida. Concordei, mas no fundo, planejava transformar o azedo em veneno. O primeiro golpe veio sutil. Minha conta anônima ganhou tração, comentários em post de Inês, perguntas inocentes sobre fidedignidade. Ela bloqueou, mas o dano estava feito. Amigos comuns começaram a cochichar. Eu via nas stories dela, o sorriso forçado, as noites insones. Bom. Mas não era o suficiente. Eu precisava de mais. De volta à Acrópole, jurei pela deusa Atena, elas cairão, como as muralhas de Troia. E o vento levou minha promessa para o mar. O outono grego chegou com ventos quentes do sul, carregando o cheiro de pinheiros queimados e memórias que eu tentava enterrar. Eu havia alugado um apartamento minúsculo em Exarchia,
o bairro rebelde de Atenas, onde grafites nas paredes gritavam revoluções que ecoavam a minha própria. De dia, contava números para clientes anónimos, faturas de importadores de azeite, balanços de tavernas falidas. De noite, tecia a teia. Meu laptop era o tiar, e cada clique uma linha de seda envenenada. Inês me ligava semanalmente agora, sua voz uma mistura de culpa e raiva. Sofia, volta. Isso é ridículo. O Ricardo diz que és paranoica. Paranoica. A palavra que a mãe usava para explicar minhas crises desde a morte do pai. Como se ver a verdade fosse loucura. Diga ao Ricardo que eu vi o quarto 204 do Motel Azul, respondi uma vez, e ouvi o silêncio do outro lado como um trovão. Ela desligou, mas no dia seguinte, uma mensagem, para de me chantagear. Tu não és assim. Não era. Talvez não fosse. Mas o que ela me transformara em era pior, uma sombra vingativa, alimentada pela traição que nos unira e agora nos separava como um abismo. Eu comecei a documentar tudo. Um diário digital, criptografado, com capturas de tela, e-mails, até áudios gravados das ligações. Provas, chamava a isso. Mas era mais, era catarse. Escrevia sobre o pai, como ele morreu sozinho no hospital de Santa Maria, porque Inês esqueceu de avisar a tempo. Como ela vendeu os vinhedos da família no Alentejo para pagar a lua de mel que nunca tivemos. Cada palavra era uma ferida reaberta, mas sangrava alívio. Em Atenas, ninguém me conhecia como a irmã problemática. Aqui, eu era Sofia, a portuguesa misteriosa que desenhava mapas de constelações no café da esquina, fingindo estudar astronomia enquanto planejava órbitas de destruição. Um dia, recebi um pacote de Lisboa. Sem remetente. Dentro, um vestido branco amassado, o meu de madrinha, enviado de volta como um insulto. Com uma nota, queima-o. Como queimaste a nossa família. Inês. Meu estômago revirou. Queimei mesmo, em uma lata de lixo no beco, assistindo as chamas dançarem como fados enlouquecidos. Mas em vez de fúria, veio clareza. Ela estava com medo. Bom. O advogado respondeu ao meu e-mail, sim, há irregularidades na herança. Podemos processar, mas precisa de presença física. Presença. Eu adiei, saboreando a espera. Encontrei Costas naquela tarde chuvosa. Ele era um guia turístico, com olhos castanhos como o mármore do Parthenon e um sotaque ateniense que rolava como vinho. Tu pareces perdida, disse ele, oferecendo-me abrigo sob seu guarda-chuva perto do templo de Zeus. Ri, porque era verdade. Contamos histórias, a minha ditada, a dele cheia de deuses ciumentos. Ele me levou para um souvlaki em uma rua lateral, e pela primeira vez em meses, comi sem um nó na garganta. A Grécia cura traições, murmurou ele, tocando minha mão. Como o mar lava as pedras. Quis acreditar. Mas à noite, sozinha, sonhei com Inês rindo no altar, e acordei com as unhas cravadas nas palmas. Costas se tornou um hábito. Passeios pela Ágora, onde Sócrates questionava a verdade, e eu questionava a minha sanidade. Por que não confrontas diretamente? Perguntou ele uma vez, enquanto subíamos o Monte Licabetos ao pôr do sol. O Skyline de Atenas se estendia abaixo, luzes piscando como segredos. Porque a confrontação é rápida. A vingança é eterna, respondi. Ele franziu a testa, mas não insistiu. Em vez disso, me beijou sob as pinhas, e por um momento, esqueci. O gosto dele era de sal e orégano, um bálsamo temporário. Mas o passado não perdoa. Uma notícia no Público Online, escândalo em Casal de Ouro, noiva acusada de fraude em herança familiar. Meu coração parou. Alguém vazara, não eu, ainda não. Mas o timing era perfeito. Inês postou um vídeo choroso, minha irmã desaparecida está por trás disso. Ela é instável. Instável. O público de Lisboa, sempre ávido por dramas como o de Camões, comeu aquilo. Comentários, pobre Inês. Sofia, volta e pede ajuda. Ri até doer. Instável? Eu era o furacão que eles haviam criado. Decidi escalar. Criei uma segunda conta, herdeira esquecida, compartilhando documentos falsos, não, semi-verdadeiros, editados para picar sem cortar fundo.
Uma fatura do motel com o nome de Ricardo destacado. Quem é o verdadeiro traidor? Hashtags, Lisboa trai irmãs inimigas. As visualizações explodiram. Amigos de infância me procuravam. Sofia, é verdade. Respondia com enigmas. Pergunta Inês sobre o quarto 204. Costas notou a mudança. Teus olhos endureceram, disse ele, durante um piquenique nas praias de Glifada. O mar Egeu lambia a areia, azul como os azulejos de Alfama. É o fim? Perguntei, vulnerável pela primeira vez. Ele balançou a cabeça. Não. Mas a vingança come a alma, como as eríneas comiam os culpados. As eríneas, as fúrias gregas, implacáveis. Sorri. Então que comam. Voltei ao apartamento com uma decisão. Ligaria para o advogado, marca a audiência. Estou voltando. Mas não diretamente. Primeiro, um golpe final em Atenas. Convidei Costas para jantar, vestindo um robe de seda que comprara em um bazar. Fizemos amor pela primeira vez, lento, como o ritmo de um fado triste. Depois, enquanto ele dormia, roubei seu laptop e baixei e-mails corporativos, nada ilegal, só contatos de Ricardo em negócios gregos. Uma ponte para o caos. Na manhã seguinte, ele acordou confuso. Ontem foi real. Perguntei se ele confiaria em mim se eu dissesse que precisava de um favor. Qualquer coisa, respondeu. Espalha um rumor em Lisboa, Ricardo tem dívidas na Grécia. Comprovativos meus. Ele hesitou, mas o beijo selou o acordo. A teia se expandia. Enquanto o avião decolava de Atenas de volta a Lisboa, olhei para o mar abaixo. Ele parecia calmo, mas eu sabia dos redemoinhos. Inês me esperava, ou assim pensava. Mas eu chegaria como uma tempestade, não como a irmã arrependida. O pai sussurrava no meu ouvido, vinga-nos, filha. E eu obedeceria. Lisboa me recebeu com chuva fina, o tipo que molha a alma sem lavar as culpas. Desci no aeroporto de Portela sentindo o cheiro familiar de pastéis de nata e saudade misturada a diesel. Aluguei um carro modesto, um Fiat cinzento que se fundia ao tráfego caótico da segunda circular, e dirigi para Cascais sem parar. A costa brilhava sob o céu cinzento, ondas do Atlântico batendo nas falésias como punhos irritados. Cada quilômetro me aproximava do confronto, mas eu dirigia devagar, saboreando o pavor que imaginava no peito de Inês. O advogado, Dr. Mendes, era um homem de meia idade com óculos de armação fina e um escritório em Belém cheirando a café forte e papéis velhos. Senhora Sofia, as provas são sólidas, disse ele, folheando pastas. Inês transferiu ativos para contas offshore logo após a morte do seu pai. Podemos recuperar tudo, a casa, os vinhedos. Seus olhos me estudaram por trás das lentes. Mas e o emocional? Irmãs. Interrompi, o emocional morreu no altar. Ele assentiu, profissional. Marcaram audiência para 2 semanas depois. Tempo suficiente para semear mais caos. Instalei-me em um Airbnb em Estoril, perto da casa da família, uma vila branca com jardim de buganvílias que o pai plantara. De noite, observava de longe, luzes acesas na sala, silhuetas de Inês e Ricardo discutindo. Sorria no escuro do carro. Minha conta, herdeira esquecida, agora tinha milhares de seguidores, um exército de curiosos lisboetas que devoravam fofocas como bifanas. Posto um áudio anónimo, trechos editados de uma ligação antiga, onde Ricardo admitia o caso. Ela não vale a pena, mas o dinheiro. Voz distorcida, mas reconhecível. O público pegou, áudio bomba, noivo de socialite em escândalo extraconjugal. Inês me confrontou no dia seguinte. Bateu à porta do Airbnb às 22 horas, maquiagem borrada, casaco de cashmere encharcado. Sofia. Para com isso. Tu estás destruindo tudo. Seus olhos, outrora azuis inocentes, agora vermelhos de ódio. Convidei-a a entrar, oferecendo chá de camomila, ironia, acalmá-la enquanto eu fervia por dentro. Destruindo. Tu me excluíste, Inês. Me apagaste como se eu fosse poeira. Ela sentou-se, tremendo. Era pelo bem maior. O Ricardo. Ele é instável. E tu, com tuas acusações? Ri, baixo. Acusações.
Eu vi. O motel, as noites sem oeiras. E o pai? Tu o deixaste morrer sozinho. O ar ficou pesado, como antes de uma trovoada no Tejo. Ela chorou, mas eram lágrimas de crocodilo, eu conhecia, pois as usara na infância para ganhar doces. Eu amava o pai. Mas ele te favorecia sempre. A herdeira, a forte. Eu era a fraca. Fraca. A palavra me acertou, porque parte de mim via verdade ali. Mas a outra parte, a de Atenas, endurecida pelo sol grego, sussurrava, mentira. Mostrei-lhe o colar de contas pretas. Na Grécia, aprendi com as fúrias. Elas não perdoam fraqueza, punem-na. Ela se levantou, furiosa. Tu enlouqueceste lá. Volta para tua Grécia maluca. Saiu batendo a porta, mas deixei-a com uma semente final. Pergunta ao Ricardo sobre as dívidas gregas. Naquela noite, Costas ligou de Atenas. O rumor se espalhou. Bancos em Lisboa estão ligando para ele. Sua voz era tensa, mas excitada. Estás bem? Perguntei se ele sentia culpa. Não. Tu me mostraste que o amor pode ser guerra. Desligamos com promessas vagas. Ele era meu aliado improvável, mas eu sabia, ninguém dura em uma vingança. Dias se arrastaram em uma dança de sombras. Encontrei a mãe em um café em Belém, perto dos pastéis que o pai adorava. Ela envelhecera, rugas profundas como as do rio enrugado. Filha, para. A família se desfaz. Família. O que restava? Mãe, Inês te manipulou. O pai deixou tudo para mim, para nós. Mostrei documentos. Seus olhos se arregalaram. Eu não sabia. Lágrimas genuínas. Abracei-a, sentindo o cheiro de lavanda da infância. Mas no fundo, calculava, ela seria minha testemunha na audiência. Ricardo veio sozinho, dias depois. Bateu à porta com punhos cerrados, fedendo a uísque. Puta! Tu vais pagar por isso. Avancei, mas mantive a calma, a de Atenas. Pagar? Tu me deves, Ricardo. O silêncio que comprei com minha dignidade. Ele riu, amargo. Inês sabe. Ela me perdoou. Tu és o passado. Empurrei-o para fora, mas suas palavras ficaram, perdoado. Como se o perdão apagasse a traição. Liguei para Costas, manda os comprovativos reais das dívidas. É hora de apertar. A audiência se aproximava. Poste mais, fotos antigas do pai, com legendas sobre herança roubada. A mídia social explodiu, RTP noticiou, chamando de drama familiar, irmãs em guerra por milhões. Inês respondeu com um post, minha irmã voltou possuída pela Grécia. Ajuda-me. Possuída. Ri, mas doeu. Era verdade. A Sofia de antes teria perdoado. Esta. Não. Na véspera, caminhei pela praia de Carcavelos, ondas lambendo meus pés como confissões. O mar era o mesmo da Grécia, mas aqui carregava o peso de Lisboa. Sentei-me na areia, desenhando círculos com o dedo, ciclos de dor. O pai apareceu em um sonho acordado. Sofia, a vingança é um espelho. Olha para ti. Acordei, ou despertei, com uma dúvida nova. E se eu estivesse me tornando um monstro? Mas o sol nasceu, e com ele, a determinação. Dirigi para a corte em Lisboa, vestida de preto como uma viúva de fado. Inês estava lá, pálida, ao lado de Ricardo suado. A mãe, neutra, no fundo. O juiz, um homem severo com bigode grisalho, chamou meu nome. Senhora Sofia Oliveira, proceda. E eu procedi, voz firme como o granito do Rocio. As provas fluíram, transferências, mentiras, o áudio. Inês soluçou. Ela mente. Está louca. Mas o juiz franziu a testa. Silêncio, senhora Inês. Isso é grave. Quando o martelo bateu, provisoriamente, os ativos voltam à herdeira principal, senti um vazio. Não triunfo, mas exaustão. Inês me encarou, olhos cheios de ódio puro. Tu ganhaste a casa, mas perdeste a família.
Saí sem olhar para trás, mas no carro, chorei. A vitória era amarga, como vinho virado. De volta ao Airbnb, Costas mandou mensagem: vem para cá. A Grécia te espera. Quase fui. Mas Lisboa me chamava, não para perdoar, mas para reconstruir. A teia não acabara, só mudara de forma. A casa em Cascais era um fantasma acolhedor. Abri a porta com a chave que o advogado me entregara, e o cheiro de madeira velha e jasmim seco me acertou como o abraço do pai. Poeira dançava nos raios de sol que entravam pelas janelas altas, iluminando os azulejos rachados no chão da cozinha. Sentei-me à mesa onde ele assinara o testamento, traçando os sulcos da madeira com os dedos. Eu fiz por ti, Sofia, imaginava ele dizendo. Mas a voz na minha cabeça era a minha própria, e por mim. Inês não apareceu nos dias seguintes, mas sua ausência era presença, mensagens da mãe, ela está deprimida. Ricardo a deixou. Deixou. O karma grego, pensei, mas sem alegria. Em vez disso, um peso no peito, como pedras de mármore da Acrópole. Limpei a casa devagar, jogando fora tralhas, fotos de família rasgadas, o álbum de casamento que Inês deixara para trás. Cada peça era uma cicatriz. Encontrei uma carta do pai, escondida em uma gaveta, para minhas filhas: dividam o amor, não o ódio. Dividam. Ironicamente, o ódio nos unira na dor. Costas veio visitá-la uma semana depois. Desembarcou em Lisboa com uma mala leve e olhos curiosos. Quero ver tua terra, disse no aeroporto, beijando-me como se fôssemos amantes de longa data. Dirigi para Cascais com ele ao lado, contando histórias de Atenas para preencher o silêncio. Ele riu das minhas imitações de guias turísticos, mas notou a tensão nos meus ombros. A vitória não te trouxe paz? Perguntei se a Grécia o mudara. Sim. Me ensinou que o amor é frágil como uma ânfora. Na casa, cozinhamos bacalhau à brás, minha tentativa de normalidade, e fizemos amor no quarto do pai, sussurrando segredos no escuro. Mas a normalidade era ilusão. A mídia ainda farejava, repórteres na porta, perguntas sobre a Vingadora de Atenas. Ignorei, focando no trabalho remoto e em reconectar com a mãe. Almoçamos em um restaurante em parede, com vista para o mar. Inês quer falar, disse ela, mexendo o café. Diz que sente falta. Senti um puxão, a irmã de infância, a que dividia segredos na praia de Guincho. Não ainda, respondi. Preciso curar. Curar era um verbo grego que Costas me ensinara, terapeu, cuidar da alma. Passeamos por Sintra, subindo a serra de mãos dadas, o ar úmido cheirando a eucaliptos. No Palácio da Pena, com suas torres coloridas como um conto de fadas torcido, ele me perguntou: e agora? A vingança acabou. Parei, olhando as nuvens que encobriam o castelo. Acabou. Ou só começou? Ela me quebrou, Costas. Mas eu me refiz mais forte. Ele me abraçou, mas senti dúvida nos seus braços, como se visse as fúrias dançando nos meus olhos. O golpe veio de onde menos esperava, Ricardo. Ele me ligou tarde da noite, voz embriagada: Sofia, tu ganhaste. Mas Inês. Ela está grávida. E diz que é tua culpa. Grávida. O mundo girou. Desliguei, correndo para o banheiro para vomitar. Grávida. De um traidor, mas sangue nosso. Sentei no chão frio, chorando pela criança inocente no meio do furacão que eu criara. Costas me encontrou ali, enrolou-me em um cobertor. Liga para ela. Não liguei. Em vez disso, voei de volta para Atenas sozinha, deixando com uma nota: preciso de espaço. A Grécia me chama. Atenas era o mesmo caos acolhedor, vendedores gritando em sintagma, o metrô lotado de turistas. Aluguei o antigo apartamento em Exarchia, mas agora com vistas para o Monte Aimtus coberto de abelhas selvagens. Caminhei horas, subindo trilhas onde o orvalho molhava minhas sandálias, pensando na criança. Seria menino ou menina? Teria os olhos azuis de Inês ou os castanhos do pai? Meu diário se encheu de entradas febris. Eu a destruí para me salvar. Mas e se a salvação for ilusão? Costas reapareceu após uma semana, batendo à porta com flores de oliveira. Não fujas de mim. Discutimos, ele acusando-me de usar pessoas,
eu defendendo que a dor justifica tudo. Justifica. Olha para ti, vazia como as ruínas. Seus palavras cortaram, mas ele ficou. Juntos, visitamos Delfos, o oráculo onde o pai sonhara consultar. O sítio arqueológico era um labirinto de pedras, o teatro ecoando sussurros de profecias. Sentei-me nas fileiras de mármore, sentindo o vento da montanha. Uma visão veio, Inês sozinha, barriga crescendo, olhos suplicantes. Perdão, murmurava. De volta, decidi, ligaria. Mas primeiro, um presente. Enviei para Inês um colar idêntico ao meu, contas pretas, com uma nota, para a criança. Que as fúrias a protejam de mentiras. Sem assinatura, mas ela saberia. Sua resposta veio por áudio da mãe, ela chorou. Diz que te odeia, mas precisa de ti. Precisa. O ciclo. Enquanto isso, a mídia portuguesa esfriava, mas um novo escândalo brotava, Ricardo preso por fraude fiscal, dívidas gregas expostas. Costas riu quando soube. Meu rumor virou verdade. Abracei-o, mas o gosto era azedo. Vingança sem fim. Decidi ficar na Grécia por mais tempo. Inscrevi-me em um curso de mitologia na Universidade de Atenas, mergulhando em histórias de deusas vingativas. Medeia, que matou os filhos por traição, ecoava em mim. Mas nas aulas, uma professora idosa disse, a verdadeira força é soltar a lança. Soltar. Impossível. Uma noite, Inês ligou diretamente. Voz fraca, Sofia. O bebê. É de risco. Vem. O pavor me gelou. Porque eu? Porque és família. Família. Peguei o primeiro voo, coração em pânico. No hospital de Lisboa, encontrei-a pálida na cama, monitor bipando. Abracei-a, sentindo a barriga arredondada. Perdão, sussurrei. Ela chorou. Eu te traí primeiro. Verdade. Mas o perdão? Ainda não. Costas esperava fora. Vai ficar? Perguntei se ele viria comigo. Se me quiseres inteira. Queria. Mas a Grécia chamava, não para fugir, mas para renascer. O hospital cheirava a desinfetante e arrependimentos não ditos. Eu ficava ao lado da cama de Inês, segurando sua mão fria enquanto os médicos entravam e saíam com rostos impassíveis. Repouso absoluto, ordenavam, e ela obedecia, os olhos azuis agora opacos como o céu de novembro sobre o Tejo. A mãe alternava entre nós, servindo sopa de legumes que ninguém comia, murmurando orações à Virgem de Fátima. Eu observava, o coração um campo minado de emoções contraditórias, pena pela irmã frágil, raiva pela traidora, e um amor teimoso que se recusava a morrer. Por que o Ricardo te deixou agora? Perguntei uma tarde, enquanto a chuva tamborilava na janela. Inês virou o rosto, lágrimas escorrendo. Ele disse que as dívidas eram demais. Que eu o arrastei para isso, por tua causa. Por minha causa. O velho veneno subiu, mas engoli. Ele te merecia, Inês. Mas o bebê não. Ela tocou a barriga, um gesto protetor. É uma menina. Como nós. Nós. A palavra pairou, frágil como uma teia de aranha. Costas chegou 2 dias depois, com o avião lotado de turistas natalinos. Trouxe queijos feta e azeitonas, fingindo que era uma visita casual. Encontrei-o no lobby, exausta. Como estás? Perguntou, beijando-me a testa. Partida ao meio, respondi. Ele me levou para um passeio curto pelo jardim do hospital, o ar úmido de Lisboa envolvendo-nos como um chalo. A Grécia te espera, mas aqui. Talvez seja o teu oráculo. Oráculo. Delfos de novo. Concordei em ficar mais uma semana. As noites eram as piores. Sonhava com o pai, ele no vinhedo do Alentejo, colhendo uvas vermelhas como sangue, cantando fado sobre irmãs perdidas. Acordava suando, verificando o monitor de Inês. Uma vez, ela acordou também. Sofia, lembra da praia em Cascais? Quando prometemos ser para sempre. Lembrei, conchas na mão, sol queimando a pele. Sim. Mas tu quebraste.
Ela soluçou. Eu tinha medo. Tu eras a forte, a que o pai amava mais. Eu queria ser vista. Vista. A raiz de tudo. Abracei-a, sentindo o cheiro de hospital misturado ao perfume dela, o mesmo que usávamos na adolescência. O advogado ligou, os ativos estão transferidos. A casa é tua. Contarei a Inês. Decidi sim. És bem-vinda lá. Para ti e a menina. Seus olhos se iluminaram, brevemente. Obrigada. Mas o perdão era uma ponte instável, um passo em falso, e cairíamos. Costas e eu escapávamos para cafés em Alfama, ouvindo fado ao vivo. Vozes roucas cantavam de traições e saudades, e eu chorava baixinho. Mão na dele, está escurando, perguntou ele uma noite, enquanto o Tejo refletia luzes da ponte 25 de Abril. Tentando. Mas a vingança deixou cicatrizes. Ele apertou minha mão. Cicatrizes contam histórias. Deixa-as brilhar. Um escândalo novo explodiu, jornais ligando Ricardo à máfia grega, dívidas não só financeiras, mas criminosas. Costa escurou quando soube. Meu rumor. Inspirou algo maior. Ri, nervosa. Karma coletivo. Mas o medo veio, e se nos atingisse? Inês leu a notícia no tablet do hospital. Ele era mau desde o início. Como eu não vi. Porque o amor cega, respondi. Verdade para nós ambas. A gravidez avançava, e com ela, conversas profundas. Inês confessou, eu te excluí do casamento porque temia que expusesses ele. Mas era covardia minha. Covardia. A palavra portuguesa para fraqueza da alma. E o pai? O enterro discreto. Ela baixou os olhos. Medo de escândalo. A família Oliveira sempre foi perfeita. Perfeita. O mito que nos aprisionara. Decidi confrontar o passado. Fomos à sepultura do pai no cemitério dos prazeres, Inês em cadeira de rodas por causa do repouso. Chuva fina caía, molhando as flores murchas. Ajoelhei-me, limpando a lápide, João Oliveira, Pai Eterno. Perdão, pai, sussurrei. Por ódio, por dor. Inês chorou ao meu lado. Ele nos amava iguais. Amava. O verbo no passado doía. De volta, Costas propôs, volta comigo. Começa novo. Quase disse sim. Mas a menina nasceria em Lisboa, raízes importam. Fique por ela. O parto veio prematuro, numa madrugada de dezembro. Corri para o hospital, coração na garganta. Horas de agonia, gritos de Inês e quando corredores, mãos da mãe apertando as minhas. É uma menina, anunciou o médico. Sofia Maria, nomeado por mim, em um sussurro durante as contrações. Segurei-a primeiro, pele rosada, olhos fechados como conchas. Tia Sofia, murmurou Inês, exausta. Tia. O laço renascia. Mas a paz era frágil. Ricardo ligou da prisão. Cuida da minha filha, ou eu te destruo. Ameaçou. Desliguei, tremendo. Costas, ao telefone de Atenas, jurou, eu venho. Protejo-te. Proteção. Algo novo. Na alta, levamos a bebê para a casa em Cascais. O quarto do pai virou berçário, como o baile de conchas da praia. Inês se recuperava devagar, eu cuidava, trocas de fralda, canções de ninar em português. Mas à noite, dúvidas, era perdão ou pena. Costas chegou, instalando-se no sofá. Somos uma família agora, brincou. Quase. Um envelope chegou, documentos de divórcio de Inês, e uma carta, obrigada por não me deixares cair. Mas o Ricardo. Ele sabe demais. Sabe. O passado mordia. Decidi, era hora de enfrentar. Marquei reunião com o advogado. Proteja-nos. E para Costas, vem para a Grécia depois. Mas primeiro, fecho o ciclo aqui. O inverno em Cascais era um manto de névoa e ventos atlânticos que uivavam como fados esquecidos. A casa, agora viva com o choro de Sofia Maria, pulsava com uma rotina frágil, mamadas à meia-noite,
passeios na praia onde o mar lambia pegadas efêmeras. Inês ganhava força, caminhando pelo jardim com a filha no colo, seus cabelos loiros agora despidos de tintura, olhos azuis recuperando brilho. Eu era o pilar silencioso, cozinhando caldeiradas do Alentejo, lavando roupinhas minúsculas, mas à noite, sozinha no quarto do pai, o colar de contas pretas pesava no pescoço como uma âncora. Costas ligava diariamente de Atenas, sua voz um farol, a Grécia sente tua falta. As oliveiras choram. Ria, mas o riso era tingido de dúvida. Ele viera por mim, mas agora. Volto em breve, prometia. Para nós. Nós. A palavra que outrora significava família destruída, agora sussurrava possibilidade. O julgamento de Ricardo foi o catalisador. O tribunal em Lisboa fervia de repórteres, flashes como raios em tempestade. Sentei-me na galeria, Inês ao lado, unidas pela primeira vez em anos, mãos entrelaçadas. Ele entrou algemado, rosto inchado, olhos evasivos. Fraude, extorsão, ligações a crime organizado, leu o juiz. Provas gregas, as que Costas inspirara, selaram seu destino, 10 anos. Quando o martelo bateu, Inês desabou em soluços. Abracei-a, sentindo o tremor. Acabou, sussurrei. Mas no fundo, sabia, nunca acaba. Fora do tribunal, a mãe nos esperava com a bebé. Ele era o veneno, disse ela, voz firme pela primeira vez. Voltei à casa, mas o peso permanecia. Sonhos voltavam, o altar, o vestido rasgado, Atenas chamando. Uma manhã, enquanto Inês dormia, peguei o diário antigo. Li entradas de raiva pura, vingarei cada lágrima. Vinguei. Mas o custo. Olhei para Sofia Maria no berço, inocente, e vi o futuro, um ciclo que eu poderia quebrar. Conversei com Inês à beira da piscina, o sol de janeiro falso aquecendo a pele. Eu te perdoei, disse ela primeiro. Pela bebé. Pela família. Perdão. A palavra portuguesa mais doce e amarga. E eu a ti, respondi. Mas não esqueço. Lembro para não repetir. Ela assentiu, lágrimas caindo na água. A casa é tua. Eu fico no apartamento em Lisboa. Não discuti. Herança não era mais sobre ouro, era sobre paz. Costa chegou em fevereiro, com malas cheias de especiarias gregas. Propôs, vem viver em Atenas. Metade do ano aqui, metade lá. Pensei na bebé, em Inês se recuperando. Sim. Mas devagar. Voamos juntos, deixando Lisboa com promessas. Atenas nos recebeu com sol pleno, o Parthenon saudando como velho amigo. Alugamos uma casa em Kolonaki, com varanda para o Acrópole. Costas cozinhava moussaka, eu cantava fado grego, uma fusão estranha, mas nossa. Inês visitava, trazendo a bebé para semanas de verão. Na praia de Vouliagmeni, construíamos castelos de areia, rindo de memórias antigas. Tu mudaste, disse ela uma vez, enquanto o sol se punha no Egeu. A Grécia te suavizou. Suavizou. Ou lapidou, como mármore em ruínas. E tu fortaleceste, respondi. Verdade. Ela divorciara, começara terapia, até um emprego em uma galeria de arte em Lisboa. O pai visitava em sonhos agora, sorrindo, vingaste, mas escolheste viver. Acordava em paz. Publiquei um último post na Herdeira Esquecida, o ciclo quebra-se com amor. Fim. Apaguei a conta, sentindo leveza. Anos passaram. Sofia Maria cresceu bilingue, correndo pelas falésias de Sintra e pelas ruas de Placa. Inês encontrou humor em um pintor calmo, casaram em uma cerimônia simples, eu, madrinha, sem exclusões. Costas e eu. Casamos em Delfos, sob o oráculo, votos em português e grego, na dor, encontramos força. Hoje, em Cascais, caminho pela praia ao amanhecer, o Atlântico sussurrando segredos. A vingança foi o fogo que me forjou, mas o perdão, a chama que ilumina. Olho para o horizonte, onde Portugal encontra a Grécia no mar infinito. Tudo mudou, e eu, renasci.